Oi, eu sou o Lucan e sejam bem-vindos de volta ao canal Press Skate to Play. E agora estou de volta com mais um vídeo de Terraria aqui no meu mapa original, né? No World The Update, aqui na minha galeria octagonal. E agora eu vou mostrar pra vocês a construção de mais uma célula. Agora é a célula dos baús, tá? É uma célula onde a gente vai estar colecionando no baús. E na verdade eu já estou com a coleção completa. Eu tive bastante trabalho pra conseguir fechar essa coleção, né? Eu tive que ir atrás de alguns baús que eu não tinha ainda, mas isso eu explico mais pra frente. Primeiramente eu vou mostrar pra vocês a construção, bem rapidinha, bem ligeirinha. Se vocês não quiserem acompanhar a construção, vou colocar aí mais ou menos aí agora na tela o momento aonde acaba a construção e aí vocês podem aí adiantar para este período, que é quando eu vou mostrar pra vocês todos os baús do Terraria, certo? Então vamos para a construção e depois eu mostro todos os baús pra vocês.
Então tá aí, galera, essa daí foi a construção e agora eu vou explicar pra vocês alguns detalhes sobre ela, começando pela composição do cenário geral. O plano de fundo eu fiz com pedras de areia, tá? E o chão, o piso, eu fiz com o mesmo tipo de bloco, só que no formato... com o mesmo material, só que no formato de bloco. Então eu tenho aí o plano de fundo de areia e o piso de areia também. Só que o plano de fundo tá pintado de branco e o piso tá de preto, como vocês podem ver. O que está iluminando aqui entre os baús são lanternas de slime, tá? São itens que nós fazemos aí com slime. Eu vi aqui que tem uma beiradinha que tem que falta pintar. Lucan, termina o seu serviço. Pronto, agora sim. Esse item aqui, eu vou mostrar pra vocês um aqui sem pintar, ó. É esse cara aqui, só que ele não ilumina muito bem, né? Então eu tive que colocar aqui também tochas de diamante entre os baús pra deixar tudo bem iluminado. As plataformas que estão segurando os baús são plataformas de vidro pintadas de preto, né? E aí tá todo o segredo já da coisa, já expliquei tudo pra vocês e agora eu vou explicar cada um dos baús, né? Primeiramente nós temos esses três baús, esses baús são feitos com pedras das dungeons, então tem o baú rosa, o verde e o azul, todos com temática de dungeon, um para cada tipo de bloco de dungeon diferente, certo? Nós temos aqui... baús com uma temática mais variada. Então temos aqui o baú steampunk, que nós fazemos na máquina de steampunk e com engrenagens que pegamos com a NPC steampunker. Temos aqui o baú de carne, que pegamos o bloco de Chrysmon, transformamos ele em carne no Meat Grinder, e depois numa máquina específica que eu já mostrei pra vocês, a gente transforma ele num baú de carne. Temos aqui o baú de osso, nós conseguimos ossos contra os esqueletos lá da dungeon, certo? E através de outro crafting station especial, nós conseguimos fazer este baú. Sobre os crafting stations, eu vou deixar aí um link para um vídeo, tá? Na descrição, onde eu expliquei cada uma das crafting stations, tá? Que é uma outra coleção que tá aqui na nossa célula da esquerda, que é a nossa célula de craftings, tá? Então eu vou deixar o link aí para vocês também verem quais são cada uma dessas crafting stations que eu estou falando aqui para vocês, porque eu não lembro o nome de todas. É meio difícil de decorar porque a gente não usa sempre, né? Então acaba caindo meio que no esquecimento o nome de cada uma das crafting stations. Mas tem um link aí pra vocês verem uma por uma eu explicando, certo? Temos aqui também o baú de obsidian. Esse daqui é interessante porque ele utiliza obsidian, tá? 6 obsidian. E também utiliza 2 ores de hellstone, né? Então é um craft que tem uma variável. Todas as quantidades de materiais utilizadas são 8, tá, galera? A gente utiliza também sempre... E a gente sempre utiliza também 2 barras de ferro ou de lead, tá? Então, por exemplo, essa daqui que foi de steampunk, eu utilizei aí 8 cogs, que são as engrenagens, mais 2 barras de ferro, certo? E isso para todos os baús que são craftáveis, porque alguns aqui não são craftáveis. Como, por exemplo, esses baús que estão aqui nessa parte. Esses baús, todos eles são encontrados espalhados pelo mundo do Terraria, tá? Então, temos aqui o baú de gelo, a gente encontra no bioma de gelo. Temos esse daqui, que é com musgo, a gente encontra nas cavernas de aranha, né? Nas spider nests. Aqui nós temos também a do oceano, que tem todos esses corais grudados, né? Esses pixels coloridos são corais, algas grudadas a um baú azul. Nós temos aqui o baú da Livewood, tá? Que a gente encontra naquelas árvores que tem uma... pequena dungeonzinha, né? Uma pequena sala na parte inferior delas. E temos também aqui o baú Envy, tá? Que é o baú que a gente encontra naqueles, entre aspas, templos da jungle, né? São aqueles quadradinhos de mudstone com tocha verde que nós encontramos pela jungle, pela selva, tá? O que me deu mais trabalho aqui, tá? De todos os baús, foi esse garoto aqui. Porque o que acontece? Eu já fiz um episódio onde eu estive indo atrás das Livewoods, mas eu não peguei o baú, ou se eu peguei o baú, eu não sei onde eu coloquei, tá? Então eu tive que, mais uma vez, fazer vários mapas até encontrar uma Livewood que tenha essa plataforma escondida no seu subterrâneo para, então, pegar um baú. Então eu perdi algum tempo aqui indo atrás disso daqui, além dos materiais que foram utilizados para a construção geral aqui do que vocês estão vendo. Aqui temos a parte mais legal da coleção, tá? Eu... tentei pintar o nada aqui, na verdade eu tentei pintar o peixe, né? Deixa eu invocar aqui o meu petzinho, né? O meu minion, pra ficar me defendendo enquanto eu vou explicando pra vocês cada um dos itens. Então essa daqui é a parte mais legal, porque aqui nós temos todos os baús temáticos de bioma que nós encontramos nas dungeons, né? Cada um desses baús levam com ele um item raro e poderoso, né? E...
Durante aí o desenvolvimento da série, a gente conseguiu abrir cada um desses baús. Então aqui a gente tem o baú da Jungle, o baú da Corrupção, temos o baú do Hollow, o baú do Chrysmon e o baú do Gelo, certo? Esses daqui podem ser considerados talvez aí os mais difíceis de conseguir, porque para conseguir esses baús, nós precisamos de moldes de chaves para poder fazer as chaves, abrir eles e então tirar eles do lugar, né? Então é o mais complicado de conseguir aí no modo geral, né? Só que eu já tinha todos eles, com exceção desse daqui, mas eu fui buscar ele. Eu tinha pegado os itens do baú corrupto, mas não tinha pegado o baú em si, mas eu voltei lá no mapa e peguei. Aqui embaixo temos alguns baús com temáticas orgânicas, né? Então temos aqui o baú de mel, o baú de slime, o baú de cactus, o baú de cogumelo neon e o baú de abóbora. Esses três últimos baús aqui, a gente usa crafting tables normais para fazer, tá? Sem segredo nesta parte. Já esses dois baús, a gente precisa de crafting stations especiais, né? A de mel e a de slime. A de mel utiliza blocos de mel, tá? Então a gente tem que fazer os bloquinhos de mel. E as de slime também a gente faz com blocos de slime, tá? A gente não faz com gel diretamente. A gente tem que transformar o gel em bloco de slime para depois utilizar ele para poder fazer esse baú. Aqui mais para baixo temos uma coleção mais tranquila, sem muita novidade. O que tem de diferente aqui é esse baú de vidro, tá? Esse baú de vidro a gente faz com vidro em um craft station especial também, que é aquela fogueira de vidro, né? Aquele fogão de vidro especial. O que temos mais de especial aqui também é esse baú, que é o baú da dinastia, tá? A gente faz ele com 8 madeiras da dinastia, que são vendidas aí pelo Senhor Traveling Merchant, né? Que é aquele NPC que aparece de vez em quando no seu mapa vendendo algumas coisas aleatórias. Então, às vezes, ele está vendendo lá uma madeira da dinastia, né? Que é uma madeira, né? Pra matemática meio oriental. E com ela a gente pode estar fazendo esse baú numa crafting table normal. Esse daqui é o baú padrão do jogo, com madeira e ferro. Esse daqui é o baú que a gente encontra no subterrâneo, tá? Que é o baú que tem itens. Geralmente a gente encontra em umas casas abandonadas ou de forma aleatória mesmo nas cavernas. E o baú roxo é o que a gente encontra lá no Underworld, que a gente precisa utilizar chaves roxas encontradas lá na dungeon para poder abri-los depois no inferno, né? Na parte mais profunda do mapa. Esses baús dourados também são encontrados na jungle, né? Ou melhor, na dungeon. Caramba. Aqui para a esquerda nós temos a nossa última parte da coleção. E por enquanto eu tô focando só nos baús que estão focados nas prateleiras, né? Que estão localizados nas prateleiras. Eu já vou falar para vocês já sobre os baús que estão no piso. Então, fechando aqui com esses três baús, temos o baú de Spook Wood, tá? Que é aquela madeira roxa. É a mesma madeira que eu utilizei para estar fazendo essas plataformas. É a madeira que dropa durante o evento da Pumpkin Moon. Temos aqui este baú que não pode ser craftado, que é o baú do céu, das ilhas voadoras, que a gente encontra nas estruturas das ilhas voadoras. E por último, temos esse baú aqui, que é o baú do Lizhard, né? Que é aquele templo que tem na jungle. Outro baú aí também que não pode ser craftado, né? A gente só pode encontrar ele na grande estrutura, no grande templo do Golem, que tem no meio da jungle. E agora falando rapidinho sobre os baús que estão na parte inferior de cada um dos andares. Esse baú roxo que tá aqui e aqui em cima é feito de madeira da corrupção, da Ebony Wood. Esse baú aqui é feito com madeira de palmeira, tá? Palm Wood. Esse baú daqui é feito com madeira do Hollow. Eu não lembro o nome da madeira do Hollow, mas é feito com a madeira do Hollow. Aqui embaixo nós temos o baú feito com madeiras Boreal, né? Com as madeiras encontradas nos biomas de gelo. Aqui embaixo, madeiras de Higmagacory, alguma coisa assim é o nome, que são as árvores lá da jungle. E por último, temos aqui os baús feitos com madeiras do bioma de Chrysmon, que é a Shadow Bean, se eu não me engano. Ou alguma coisa muito parecida com isso. Então tá aí, galera. Mostrei pra vocês. O legal é que eu fiz essa construção e já finalizei a coleção, né? Então eu tenho aqui todos os baús do jogo. É um feito bacana, né? Pra mim foi tranquilo, porque eu já tinha muitas horas de Terraria, né? Já tenho muitas horas nesse mapa, já tenho muitos itens. Então pra mim foi fácil, mas quem começar do zero, né?
vai ter uma dorzinha de cabeça aí para conseguir fazer todos esses baús. Mas tá aí, espero que tenha ficado legal, espero que vocês tenham gostado. E aquele esquema de sempre, se vocês puderem me ajudar com um compartilhamento ou com uma avaliação aí, eu fico muito contente, porque isso me dá uma força. E eu vou encerrando o vídeo por aqui. Muito obrigado a todos que acompanharam o vídeo, um forte abraço e fui! Valeu!